always felt alone. My whole life, for as long as I can remember. I don't know if I like it, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you. Salve, salve, galera, beleza? Galera, eu vendo as cenas ali passando, galera. E antes de jogar, eu tô aqui arrepiado já com esse jogo do diabo. Tamo aí de volta com o jogo do demônio aí pro canal. E dessa vez eu tô trazendo o Cry of Fear. Um jogo indicado aí pro meu amigo Game220, né? Tô que é parecido uma máquina aqui na mão. Olha
Olha, velho, que demônio. Uma máquina fotográfica. Parece que eu tenho que ir tirando foto aqui pra ir desbloqueando, né, galera? Mas... simplesmente, ele me botou nessa enrascada, galera. Castela, baixa esse jogo na Steam e joga, é muito da hora. E o desgramento miserento do game 220. Tem que chegar mais perto, eu acho. Me botou aí, galera, nessa enrascada. Mais um jogo do demônio aí pro canal. Olha, um corpo já por ali. Abrindo a tampa aqui. Pulei, não quero nem saber. Galera, eu tô... tô arrepiado aqui, galera. Parece que a pele saiu do... do osso, gente. Nossa, velho. Não acredito que eu tô jogando de novo aqui. Desatentado, mano. É que parece que... é uma janela. Eu tenho que pular, né? Como é que eu vou pular aqui? Ah, consegui. Sumiu. Ah, Maria. Vixe. Não, mano, não me coloque mais nessa de enrascada. Outra porta. Galera, eu tô o tempo todo aqui. A pele fora do, do osso, galera. Nossa, meu Deus do céu. Olha isso, velho. Cadê a porta que tava atrás de mim? Eu não posso voltar, né? Nossa, galera. Onde o X tá ali, velho? Nossa, galera, eu joguei um fone longe, velho. Vocês não imaginam. Tô agora clamando a... galera, não sei se eu vou durar muito nesse jogo, não, velho. Where am I? Velho, quase eu quebro meu fone. How did I get here? Celular. Tem crédito, né? Não, galera, me botaram nessa enrascada aí. O game 220 vai me pagar. Olha aí, primeira parte. Lost in City. Lost in City. Tava para pressionar para acessar meu inventário. O menor objeto, valeu. Faço mod sobre vidas. Galera, eu tô o tempo todo aqui arrepiado, velho. Foi isso o quê? Cuidado. Shift pra correr. Ah, se liguei. Encontrar um bloqueio. Tem sangue, galera. Alguém entrou aqui, velho. Pode ver. Tem que encontrar esse código, velho. Galera, velho, eu quase quebro meu fone, mano.
Caramba, não tô com sair. Olha, eu acho que eu vi uma coisa ali, velho. Tudo fechado. Aqui não mexe, uma escada aqui, mas não pula. Meu Deus do céu, velho. Galera, vocês não imaginam o quanto meu fone tá alto aqui. Um carro aqui. Nossa, velho, tá louco. Tô suando frio, velho. Telefone não pode ser silenciado. Continua pensando no vento. Vai ativar a luz do celular. Ah, o telefone aqui no celular, ó. É equipar. Ah, eu posso usar o celular como... Ah, eu posso usar o celular como... Não tira foto, não? E agora, pra que lado eu vou, galera? Vamos seguir reto. Eu posso usar o celular como... Papel aqui não pega. Como lanterna, velho. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho que poupar... Energia, galera. Saída, vamos seguir em frente. O susto do cão, mano. Aqui nessa casa parece que entra, velho. Hello? Somebody help? Tem alguém por aí? Será que seu pai é eu? Brincando, galera. É um bar aqui, não é uma casa, galera. Balirreu. Essa foi boa. O notebook! Olha, galera, senha. Nem válido, é claro. Tô número 14 ali, né, no computador. Temos que encontrar a senha. Possivelmente a senha vai estar aqui nesse computador, galera. Agora onde é que a gente vai encontrar? A senha do cadeado. Esses carros aqui eu acho que não abrem, né? Não abre não. Que barulho do cão, velho. Não tira foto não, né? O papel aqui. Tem que estar escrito. Dorrar David. Dorrar David. Pode ser a senha, viu? O login ali do computador, né? Olha outro papel, gente. June Summer. June Summer, verão, né? June. Verão de junho. Pode ser a senha isso, viu? Vamos correr lá? Aqui possivelmente não explora, né? Toda hora eu penso que esse relógio é um passo, galera. Olha, gente, os quadros, velho. Tá louco. Não tira foto, né? É Sony Ericsson esse aparelho, não é agora que eu tô vendo. Vamos ver aqui pro que importa. Como era mesmo o nome? Primeira, Dorrar
Dorra David. Dorra David e o outro era Juni Summer. Vamos lá. Dorra David. Aqui é o nome, né? É o username mesmo. E o que é? O que é? Juni Sam. Como isso, velho? Então é em cima. Juni Sam. Dó. Ra. David. Não entendi, velho. Dorra. David. Summer. Ah, pode ser a senha isso aqui, ó. David. Summer. Não é. Dorra espaço David. É isso mesmo, pode ser com espaço. Juni Summer. Pode ser com espaço, galera. Deixa eu ver. Dorra espaço David. Juni Dorra. Por que eu tô escrevendo de errado aqui, gente? Oxi. É um D ali. Dorra David. Juni Summer. Juni Summer. Não foi, velho. E agora? Ai, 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 sempre. Dorra David. Juni Summer. É isso aqui, velho. Ó, porque não tá pegando, hein? Dorra. Opa. Galera, vocês não tem ideia de quanto eu tô. Foi, galera. 46, 43. Eu vi uma zoada, galera. 46, 43. Um cara ali, gente. Cadê a faca? Um cara ali, gente. 46, 43. Vi um cara ali, velho. 43. O cara tava ali, velho. Correu ali, mano. Eu caí fora. Parece que era um velho. Galera, eu tô todo arrepiado, velho.
Nossa, galera. Eu tô todo arrepiado aqui, mano. Vocês viram o cara na janela, mano, me olhando? Tô saindo do mesmo lugar? No mesmo lugar, é uma impressão minha. Ah, não. Aqui mesmo. 46, 43. Aí tem coisa, galera, agora. Pronto pra correr, hein? Nossa, velho. Jesus. Porão, velho. Tenho que usar o... O cara pode salvar sua vida. Preciso usar o celular, galera. Eu tô tenso aqui, gente. Isso aqui não entra. Isso aqui mesmo. What the? Save, né? Gravou. Vamos apagar aqui. Nós vamos utilizar o ataque. Mano, deixa eu botar, porque essas dicas aí já tá me... Tá me deixando tenso. M220. Tu me paga. Com a cara do pivete, velho. Muito tenso. Cheguei aqui, chegando. Meu Deus, zumbi, velho. Toma! É zumbi, gente. Toma, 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 toma. What the hell? Who was he? I gotta call the police. A polícia, mano. A polícia não existe aqui embaixo, não, velho. Não vai ter nem sinal aí na tina. Damn it! No signal. Sabia. Então, galera, espero que tenham gostado aí. Deixa eu dar mais uma olhada aqui. Ah, aqui foi da onde eu voltei. Da onde eu tô. Ah, é aqui pra descer. Olha o negócio ali no chão, velho. Nem vi. Uma seringa, velho. Vou dar mais uma jogadinha aí. Mais um tá aqui, galera. Aí, velho. Thank you.
galera, pra gameplay não ficar muito longa, eu vou encerrar por aqui. Espero que tenham gostado, deixe sua avaliação, comente. Você que não é inscrito, se inscreva no canal aí, pra ajudar o velho Castelo aí. Compartilha aí, galera, pra ajudar. E valeu, até o próximo vídeo e obrigado por assistir. Fui.